Bom, na calada da noite, e essa obviamente é uma expressão, vocês viram o que que o Irã, o que que a mídia estatal iraniana começou a reportar? Pessoal, olha só, eu vou juntar os quebra-cabeças aqui. Nos últimos vídeos, eu disse que eu falei o seguinte, eu falei o seguinte, eu tô com uma impressão de que parece que o mundo tirou os olhos do Irã, Israel, aquela coisa toda, e se voltou ali para a Rússia, a Ucrânia. Teve até uma ameaça da Rússia hoje, domingo, em relação à Coreia do Sul. Já fiz um vídeo, tal, tal, tal. E aí, né, parece que o mundo. Você também tem essa impressão? Parece que as notícias, não para mim, né, mas. Para você, as notícias de Israel parece que arrefeceram um pouco, parece que o pessoal começou a olhar de novo ali para a Rússia e Ucrânia, e aí nisso, né, na calada da noite, nessa expressão, o Irã faz um movimento. Que movimento é esse? A mídia, informações que chegam do próprio Irã, a mídia estatal iraniana, está destacando a decisão do país, do Irã, de ativar as centrífugas ligadas ao programa nuclear. Ou seja, o Irã também está dizendo. Desculpa, o Irã também está dizendo que quer expandir a sua capacidade de enriquecimento de urânio para fazer, você sabe muito bem, aqueles dispositivos nucleares, pessoal, justamente nesse momento. Ou seja, será que só eu que pensei isso? Só eu que tô sendo sincero. O que que você acha? Comente aqui embaixo, quero muito saber, tá bom? Vamos falar sobre isso na calada da noite, esse movimento nuclear do Irã, certo? Enquanto o mundo se volta ali para a Rússia e Ucrânia de novo. Fica comigo até o final, são 10 minutinhos aqui de muita informação. Deixa aqui o seu arrasto, deixa o seu gostei, é de graça, não dói, é meio segundo. Você me ajuda de graça, de verdade, dando esse mínimo gesto, me ajuda muito mesmo. Agradeço demais a todos vocês, tá? Muito, muito, muito obrigado. Se inscreva no canal, tem bastante conteúdo interessante, ative as notificações. Muita gente vê os vídeos, não é inscrito, não ativa as notificações. Você recebe os vídeos que eu faço aqui. 13 e-books gratuitos de hebraico no meu site estudodohebraico.com, tá? Tem bastante conteúdo lá. E se você quiser começar o seu hebraico do zero a partir de um método israelense, se tornar o meu aluno de hebraico, o primeiro link da descrição. Estão todas as informações, tudo que você precisa saber, tá certo? Então, pessoal, é o seguinte: esse assunto, né? É o que eu sempre falo. A pasta da questão nuclear do Irã está na mesa de Israel há muito tempo. Se você pegar, por exemplo, ó, eu me lembro quando eu fui para Israel em 2010 pela primeira vez, isso já era assunto. Isso já era assunto. O Irã já era uma ameaça nessa questão nuclear aí, certo? Que eles querem enriquecer o Irã. Agora você imagina o seguinte, você fala assim, algumas pessoas falam assim: ah, Renato, por que que Israel pode ter, né? Se bem que não é confirmado isso, mas muita gente diz que Israel tem sim os seus dispositivos N. E por N você entende, você sabe, eu não quero falar muito essa palavra para não. Enfim. Então, muita gente fala: ah, Renato, por que que Israel pode ter e por que que o Irã não pode ter? Ah, não, não são. Pessoal, são duas coisas completamente diferentes. Primeiro, Israel não quer e não fala abertamente e nem veladamente que, por exemplo, quer que o Líbano, a Síria, o Irã, o Iraque, o Iêmen. Israel não diz que esses países não podem existir. Esse dispositivo N que supostamente Israel tem é para sua segurança. Agora você imagina um dispositivo N na mão desses caras, na mão do Irã, na mão do Líbano, na mão da Síria,
na mão desses países que, de forma não velada, de forma explícita, pregam todo santo dia que Israel deve sumir do mapa. Imagina só isso. Essa é a diferença. Israel supostamente tem, certo? E aí muita gente fala, mas o Irã, por que que os Estados Unidos têm e o Irã não pode ter? Pessoal, o Irã prega e apregoa aos quatro ventos que uma das suas missões é justamente destruir o regime sionista. Eles chamam isso, eles têm a pachorra de chamar Israel de regime. Israel, o único Estado judeu do mundo com quase 2 milhões de cidadãos israelenses árabes. Então, pessoal, é aquela coisa. Você vai dar, por exemplo, uma Ferrari na mão de um maluco? Não vai dar, né? O cara que dirige todo maluco colocando a vida de outros em perigo, você vai dar uma Ferrari para ele? Você não vai dar. Porque o cara não vai saber, o cara só vai causar confusão com isso. Então, essa notícia aqui que eu vi é justamente calha com o momento. Então, olha só. O presidente do parlamento do Irã disse que o Irã começou a ativar as suas centrífugas avançadas em resposta a uma medida motivada ali pelo conselho, né, da Agência Internacional sobre o programa nuclear pacífico do país. Porque eles dizem, não, isso não é, isso não é para... enfim, eles têm uma conversa ali que não cola, pessoal. E aí, né, desde muito tempo, né, como eu falei, desde 2010 eu ouço, que eu comecei a acompanhar Israel mesmo em 2008, né, na verdade. Então, desde então, Israel vem fazendo várias operações para justamente atrasar este programa nuclear iraniano, certo? Inclusive, eu já falei várias vezes aqui, tem uma série, ó, essa série é maravilhosa, chamada Teherã, capital do Irã. A série, o nome da série, pesquise aí, o nome da série é a capital do Irã, Teherã. Pessoal, eu já assisti duas vezes, dá até vontade de assistir mais uma, porque a gente já sabe, né, o que vai acontecer, não fica muito legal. Mas parece que vai sair até a terceira temporada. Uma série maravilhosa. Estilo Falda, sabe? Falda é da Netflix e tal. Essa série Teherã, pessoal, mostra uma agente israelense. Não vou contar muita coisa, tá? Só vou dar uma sinopse aqui. Uma agente israelense lá no Irã, justamente tentando atrasar ali esse programa N do Irã, certo, pessoal? Então, é muito interessante, pesquisa aí e depois me conte aqui nos comentários se você assistiu, tá? Então é isso, vamos ver o que vai dar dessa questão toda, tá? Vamos ver com certeza, se por um lado o mundo virou a sua atenção para a Rússia e a Ucrânia, pode ter certeza que Israel não virou a sua atenção para a Rússia e a Ucrânia e está bem de olhos abertos em relação ali ao Irã e a todo esse assunto. Pode ter certeza, tá? Então, é isso que eu queria falar neste vídeo de hoje, domingo, dia 24 de novembro de 2024, tá? Um bom final de domingo aí, uma boa semana a todos, certo? E vamos continuar acompanhando aí cenas dos próximos capítulos a esse respeito, né? Também hoje, né, eu ia fazer um vídeo, não tem nada a ver com o assunto, tem a ver, tem e não tem, né, porque assim, aquele grupo lá no Líbano, apoiado pelo Irã, aquele grupo que começa com Rez e termina com Bolá, apenas os últimos minutos aqui, disparou 160 dispositivos ali do Líbano em direção ao norte de Israel, pessoal. Hoje, domingo, tá? Então, eles continuam, os tentáculos do Irã continuam a financiar
esses grupos, enfim, e aí, né, dificilmente a mídia tradicional vai falar alguma coisa. Felizmente, nós temos aí as notícias de Israel e, enfim, pessoas que continuam. Mas foi feio, hein? Foi feio mesmo. Bom, é isso, pessoal. Deixa aqui nos comentários a sua opinião. Quero muito saber o que você pensa sobre isso e vamos continuar acompanhando as cenas dos próximos capítulos, tá certo? Fique na paz. Shalom, shalom, Mulher Hitraot, que significa paz. E até breve. Tchau, tchau.